amigos pescadores? Quando chega o inverno, o que você faz? Fica sentado em casa? Veja essa dica do nosso pescador. Chegou o inverno, vou parar de pescar? Não, uma possibilidade, sabe o que é? Pesca de catfish e piauçu. O catfish e o piauçu pega com uma certa facilidade nesse período. Então fica a dica para vocês aí, para estar vindo aqui em Rio Claro pescar o catfish e o piauçu. Quem vai participar desse programa com a gente? Eu sou Edivaldo, das Varas Duas Belinas de Brota, parceiro do programa Dicas do Pescador. E nós vamos pegar uns peixes aí. O senhor falou que trouxe umas varinhas de ponta mais fina para a gente pegar os peixes. Isso. Então até mostrar aqui já, né, senhor Edivaldo? O senhor Edivaldo é o confecciona as varinhas, né? Bambu chinês, olha só que beleza. Então, essa vara envergada, né, Edivaldo? Ah, nós vamos trabalhar, ver se a varinha trabalha legal mesmo, porque nós vamos pescar um peixe de um bom tamanho com a varinha bem fina, né, para poder sentir mais emoção na pescaria, né? É uma boa opção pescar com uma varinha fina. E eu trouxe, falou de vara de bambu, só dessa tem que estar, já tomou a vara que está na minha mão, ó. Aí, ó, já peguei as duas. Já pegou as duas, inclusive a que eu estava segurando, ele já pegou. Não, ele vai pescar com duas varas assim, ao mesmo tempo, né? Olha que vara. O Thiago vai estar dando um apoio pra gente aí. E o Júnior, ele gosta de pescar peixe e sai correndo os peixes, né? Né, Eduardo? Ele pisa o peixe e sai correndo, né? Sai correndo atrás do peixe. Pessoal, vamos parar de conversa, vamos atrás dos catfish então? Não? Vamos, vamos embora. Tá certo, pessoal. Vamos. Vocês estão no Dica do Pescador com o Pancieri. Vem com o pescador. Olha, estou colocando um anzol na linha aqui. O Edivaldo é mais fominha que meu pai. Já começou a pescar, já pegou. Ô, louco, Edivaldo. Ah, foi rápido assim? Foi rápido. Consegui colocar um anzol rapidinho já. Quanto tempo você levou para chegar aqui no pesqueiro Corumbataí e pegar o peixe? Seja sincero. Ah, depois que eu comecei a entrar na atividade, um minuto. Um minuto, é muito. Um minuto. Sabe por quê, pessoal? Porque aqui tem muito peixe. O tanque ele não é grande, então se concentra muito peixe em pouca água. Então você jogou, pega. Então o cinegrafista tem que ficar meio esperto aí. É, não deu nem tempo, quando ele quis ligar a câmera já tava pegando o peixe. Vamos mostrar o peixe de pertinho? Vamos. É pequenininho, mas para começar tá bom. Vai lá, Edivaldo. Então solta. Vamos lá. Vamos soltar o parabéns, como sempre ele pega o peixe primeiro. Eu, como um cara educado, sempre deixo ele pegar o peixe primeiro, né, Edivaldo? Pessoal, é muito sinal de consideração, né? Consideração, lógico. Isso. O cara é patrocinador do programa, não posso pegar mais peixe que ele. Tá bom. Vamos pescar, pessoal. Vamos pescar. Nascendo o dia clareando, pai e filho prepara a traia pra pescar. O rio caudaloso está nos convidando, no poço cevado vamos afoitar. Dia de alegria e boa pescaria, muitos peixes aqui iremos fisgar. A correnteza vai nos levando, e a natureza acompanhando. Os passarinhos revoando e cantando, e os peixes pulando pra nos alegrar. Carlão e Décio, Pancieri é com muito amor. Dicas de pescador, aqui vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa, muitas espécies vamos te mostrar. Tucunaré, piauçu e piapara, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta,
pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. Dicas de pescador, ensinando e lhe mostrando muitas belezas que temos pra desfrutar. Vamos cuidar de mananciais e nascentes, pros nossos rios correrem e nunca secar. Verde, florestas, bichos e os passarinhos, porque foi Deus que fez esse lugar. Acredite se quiser, eu não consegui colocar uma isca no meu anzol pra jogar. Quantas vezes... Olha, impressionante, quanto peixe, hein, pai? Isso aqui, até aquela brincadeira aqui, ó. É pabu. É pabu. É pabu. É pabu. Então, olha, impressionante, hein? Pessoal, olha só. Vamos soltar o peixe aí, pessoal? Vamos lá, vamos soltar para vocês que estão aí assistindo em casa. Vim aqui pescar no pesqueiro Corubataí com as varas Duas Belinas. Nós estamos fazendo uma parceria aí com as varas Duas Belinas e vocês vão poder pescar com as varas Duas Belinas aqui no pesqueiro Corubataí. Nós vamos deixar as varas aqui para vocês pescarem. Certo, Edvaldo? Certinho. Então vamos soltar um de cada vez. Vai, vai lá, o Thiago primeiro. Vai lá. Peraí, pai. O senhor que vai soltar. Se vira. Aê. Soltou, Thiago? Pode soltar. Vai lá, soltar. Joelho aí. Pegou o peixe, tem que soltar. Ajoelho. Nossa, desce. Vamos lá. Aí, pai. Vamos lá, deixa eu cuidar do meu velho aqui, pessoal. Eu sou Edvaldo, que é mais jovem. Acostumado a pescar. Vai lá, Edvaldo. Aê, parabéns. Beleza. Parabéns, Thiago. Obrigado. Parabéns, Edvaldo. Valeu. Edvaldo, qual que é o segredo que nós tivemos na sua fábrica? Qual que é o segredo, por exemplo, de uma vara de bambu bem feitinha, assim, além de tudo aquele material que a gente viu lá, que passa pelo fogo e tal, tem alguma outra segredo, assim, o bambu tem que estar, não pode estar muito seco, alguma coisa? Não? Tem vários segredos. É, porque às vezes você fala assim, Carlão, vara de bambu é tudo igual. Não é não. É, eu vou falar uma coisa pra vocês, a gente vai, ao longo das pescarias que a gente vai fazendo, a gente vai aprendendo algumas coisas, né? E tem o tempo certo de colher o bambu? Tem época, os meses certos para poder colher. É. Porque se colher na... a gente costuma falar que os meses que tem R é mês bom para cortar a vara de bambu. Olha que legal. Você só aprende isso, pessoal, aqui no programa Dica do Pescador. Você tem algum outro programa que você aprende ou ouve falar alguma coisa assim? Olha só, o homem é especialista em vara de bambu. Fala aí, Edvaldo. É, os meses que tem R, né? Então é bom para cortar a vara de bambu. Porque aí já estão maduras, sabe? Porque às vezes você corta a vara, ela está grande, bonita e tal, mas ainda ela não está madura o suficiente. O que acontece? Ela vai ficar uma vara muito fraca e ela vai quebrar com facilidade. E a dubridade vai aturar pouco tempo, ela vai se perder a pouco tempo. Então, se você cortar na época certa, se você guardar bem guardado, não toma chuva e sol, você consegue guardar uma vara dessa até por 4 a 5 anos, né? Sem problema nenhum. Agora, se você cortar ela na época errada, provavelmente a vida dela vai ser bem curta. E nós estamos pescando aqui, hoje nós estamos utilizando somente o bambu chinês, que é essa vara preta aqui, que ela tem uma durabilidade maior também, Edvaldo? Tem sim, com certeza. Ela é um pouco mais cara, mas eu vou falar uma coisa pra você. É uma vara que você vai ter por muito tempo. Vai ter por muito tempo. E acaba sendo mais barata. E o que eu gostei bastante, enquanto nós estamos conversando, o Thiago já fisgou outro peixe aqui atrás, pessoal. Agora, tem que continuar gravando aqui. O que eu gostei dessa vara aqui, que o Edvaldo mostrou lá na fábrica, seria interessante a gente voltar a frisar, que olha, ela é tão... A fibra dela é tão boa que é possível dar um nó na ponta da vara sem que a ponta da vara quebre. É possível. Impressionante, é possível, né? Dar um nó. Tá vendo? Qualquer ela é muito sensível, né? O peixe relou na linha, você já percebe que ela é bem sensível. Ela tem uma fibra bem sensível, né? E ela é bem flexível, né? Então é uma vara que você pode... Trabalhar ela, tá vendo? Olha só. Ela é bastante flexível. Então,
acaba se tornando a pescaria mais agradável, mais divertida. É boa, né? Para pescar piapara, que é o peixe de boquinha pequena, curimba. Piau, curimba. É ótimo. Curimba lá, o curimba, na realidade, nós estamos pescando o catfish, mas interessante é... O curimba, ele é uma pegadinha de nada, você já percebe, né? Ele não é um peixe que puxa, assim. Então o curimba, nós estamos falando disso por causa da sensibilidade da vara, né? Isso. Então o curimba, ele dá uma mamadinha assim, é porque ele fica fazendo isso aqui, então você percebe na ponta da vara, né? Então é interessante vocês terem umas varas de bambu sensíveis assim, com as pontinhas. Né, Sodesto? Eu só desço babando aqui. A gente fala de vara de bambu, só desce, enche os olhinhos dele assim, ele fica todo pequeno. Não, a vida toda só pescou com vara de bambu, pena, né, pai? Vale a pena, gente, né? Uma vara igual essa assim. Bambu chinês, né, pessoal? Olha só que legal. Vamos continuar pescando, Diva? Vamos pescar mais um pouquinho. Vocês não ficariam chateados não se eu pescasse um pouquinho? Não, agora é só, vamos, por favor. Porque eu só tô falando, eu sério mesmo, não consegui colocar uma isca no anzol. O Thiago tá aqui, o Júnior tá com o outro fisgado ali, o Edmar já tá com dor no braço, tô pescar, filmar. Mas tá na hora de você pegar um bonito. Posso pescar? Pra mostrar isso. O senhor deixa pescar? Pode pescar. Pode pescar. Tá bom. Fica à vontade. Obrigado. Nós somos mais velhos, tem da autorização mais novo, né? Pelo amor de Deus. Vou pescar, pessoal. Vou pegar um peixinho aí. Tá bom. Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao ar. Fígado de frango, uma isca perfeita para pegar o catfish. As horas se vão sem mudar. Ela não demorou, mas pegou certo, é, Carlão? Mas com amor, esperança se renova. São dicas de pescador. São dicas de pescador. São dicas de pescador. Carlão não demorou para pegar, mas pegou o maior de todos, hein? Você vê, a gente faz a gentileza, né? Uhum. A gente faz a gentileza de deixar os amigos pegarem o peixe primeiro. Ó! Bonito peixe, hein? Belo peixe, não? Chique, hein? Belo peixe, mas agora eu achei interessante. Onde você conseguiu um alicate tão bonito desse? Né? Ah, rapaz, esse alicate aqui que vocês estão vendo, até um close aqui, Edmar, ó. Lançamento da Poseidon. Que olha, maravilha, né? Olha, bonito, ó. Bonito. Ele tem um gatilho aqui, ó. Ó, é. Ó. Prático, ó, né? Ó. Ó, que facinho, ó. Já tá travado, ó. Empunhadura, pega aqui na mão aqui, Edmar, ó. Empunhadura aqui, ó. Ó. É pra não escorregar, é? Ó. Muito bonito mesmo, ó. Bonito e eficiente, né? Ó, chique, ó. Chique mesmo. Lançamento da Poseidon Brasil, ó. Chique. Vamos mostrar o peixe? Aê. É o peixe que veio tudo bem, seu Bertão. Catfish, ó. E esse aqui, pessoal? Eita. Tá gordinho. Dá uma olhada aqui, ó, o tamanho da barriga do cara, ó. Ó. Que bonito, hein? Que bom, né? E é um peixe, pessoal, vocês que estão acompanhando aí, é um peixe
desse período. Ele gosta muito de água fria. É um peixe americano esse aqui. Esse peixe aqui é um peixe introduzido aqui no Brasil. Um peixe de origem americana. Ele gosta de muito água fria, né? Então, chegou em junho, julho, agosto, setembro. Pode pescar esse peixe aqui. Vocês vão se dar muito bem na pescaria. Aqui em Rio Claro, no pesqueiro Corumbataí, tem um tanque aqui com muito catfish. Aí, ó. Sabe por quê? Catfish. Cat, gato. Fish, peixe. Ele parece com um gato. Então a pessoa colocou o catfish. Olha lá. Olha os barbilhões dele. Esse aqui, ele vai encostando para sentir o fundo. E esse aqui é um prolongamento da boca dele. Olha lá. Aí. Vamos soltar aqui? Após o nosso intervalo, tem pesca de piauçu na vara de bambu. Voltamos rapidinho!